Apesar da origem humilde, Milton sempre demonstrou uma atitude positiva e otimista diante das provas da vida. Meu pai era um alcoólatra. Tudo que ele ganhava, eu gastava em bebida e jogo. E o jogo, talvez Deus teve que usar alguém do meio daquele ambiente para trazer a mensagem para a minha família. Um vendedor de bilhete de loterias ofereceu o bilhete na rua, num dia de sábado, algum adventista que estava indo para a igreja. Ele pediu desculpa, disse que não comprava o bilhete, mas deu um folheto de um convite para uma universidade, para uma conferência em Campinas. Através desse folheto, ele deixou, quando ele vendeu o bilhete para o meu pai esperava ganhar dinheiro, comprar uma fazenda, mas ele morreu, coitado, pobre, nunca, jamais acertou na loteria, mas trouxe uma fortuna para a família. Foi justamente a mensagem de Deus. Milton logo foi ao internato, onde aprendeu a importância do trabalho, da alimentação vegetariana, do estudo e da vida cristã. Foi quando se batizou e começou a comportar. Com o êxito da comportagem, eu comecei a ganhar dinheiro, muito dinheiro. Como eu disse a você, cheguei a ser campeão nacional de venda. Eu, sendo apenas o comportor estudante, eu consegui vender tantos livros que eu cheguei a ter automóvel, numa época que ninguém tinha automóvel. E o meu sonho era ser um grande juiz ou um jurista. E depois que eu saí da faculdade, a primeira coisa que eu fiz foi uma grande indústria gráfica, editar livros, e também tive um êxito total, e fui crescendo. E conforme eu crescia, mais eu devolvia para a igreja, comecei a construir igrejas, comecei a ajudar colégios, comecei a dar bolsa de estudo para jovens. E meu sonho também é o seguinte, já que eu tive essa chance, esse milagre que Deus me operou em minha vida, de conhecer a verdade e também de proporcionar a outros, não somente no Brasil, mas no mundo, o conhecimento da breve volta de Jesus. Aí comecei a investir dinheiro em emissoras de rádio, depois também televisão. Durante 25 anos, milhares de crianças têm sido cuidadas pelo Ministério de Milton em favor de meninos órfãos. Milton doou milhões de dólares para a compra de quase uma centena de emissoras de rádio e TV no Brasil, América do Sul e no mundo, para apressar a volta de Jesus. Deus abençoou a vida de Milton Afonso. Ele é dono da Golden Cross, Plano de Assistência de Saúde, Universidade Santo Amaro, Unisa e outras empresas. Apesar de sua vida ter mudado muito desde aquele simples início, há uma coisa que não mudou em sua vida. Uma coisa que não mudou em minha vida, essa fé que eu conquistei através do estudo da Bíblia, dos ensinos que eu aprendi no colégio, a oportunidade que Deus tem me dado de viajar pelo mundo, de conhecer as maravilhas que Deus tem criado, eu tenho aplicado também em minha vida. Um regime alimentar sadio, nunca fumei, nunca bebi. E hoje estou com 86 anos, o pessoal admira. Muitas vezes, por exemplo, os apóstolos nós estavam com Jesus no barco e tiveram que enfrentar uma tremenda tempestade. Não quer dizer pelo fato de dar dízimo, pelo fato de ser procurar ser um fiel cristão, de ajudar a igreja, que eu não tenha também meus problemas de provação. Eu estava numa situação difícil, sem esperança, de repente me aparece um americano, numa das maiores companhias do mundo, vem aqui me visitar, fala, doutor Milton, eu quero ser o seu sócio. Eu falei, mas o senhor sabe que a situação é muito difícil, mas eu vou cobrir todo o déficit da companhia, vou administrá-la por 3 anos e depois eu vou ser seu sócio. Ele administrou a empresa, pagou todas as minhas dívidas, depois me devolveu a empresa e com um crédito de 490 milhões de dólares. Uma empresa que estava falida, de repente está. Interessante, eu vou mostrar para vocês o seguinte. A semana passada, de quinta-feira, me apareceu aqui nessa cadeira aí, um dos homens mais ricos do Brasil. Ele veio com o diretor financeiro dele e falou, doutor Milton, eu vim aqui com uma proposta irrecusável. Eu falei, qual é? Ele falou, eu quero ser seu sócio. Quero entrar hoje. Então ele fez, isso é o papel dele. Um dos homens mais ricos do Brasil. Eu vou lhe dar hoje um cheque de 500 milhões de reais, mais um cheque de 200 milhões de reais para quem daqui a 60 dias, e outro cheque mais de 200 milhões para daqui a 90 dias. Está aqui, feito por ele.
É uma oferta irrecusável. 900 milhões de reais é realmente... Mas eu pensei, falei, não, olha, se ela, se o senhor está oferecendo isso, é porque a empresa minha deve valer. Deus tem sido maravilhoso comigo. E tem que sempre correspondido conforme as suas promessas. Interessante, eu estive agora em Amã, na Jordânia, e lá no Museu Arqueológico, eu vi um fato interessante. Lá tem um pequeno rolo de cobre, que eles descobriram lá no Mar Morto. E mandaram serrar, estava muito desgastado, corroído. Eles mandaram serrar esse rolo. E lá tem o mapa do tesouro. Então eles já gastaram milhões de dólares tentando seguir aquele mapa para descobrir o tesouro. E nós temos um tesouro lá em Malaquias, onde Deus dá o mapa da mina. Provavelmente Deus tem feito isso. Quanto mais eu dou, mais Deus me devolve em decuplicado. Meus amigos, vale a pena ser fiel a Deus. Vocês têm o mapa da mina. Eu disse a vocês, Malaquias 3:10. Né? Então, Deus promete a você, provai-me. É uma passagem estranha. Deus faz lançando, provai-me. Só basta provar. E aí você tem o mapa da mina.